acetono. A plateia já tá até ficando com sono. É porque o microfone tá na sua mão. Agora, meu parceiro, você pega a visão. Tá com sono? Eu chego incendendo. Coloca a rapaziada que hoje a lua tá sem freio. Eu sigo na track, mas esse carro seu eu acho que eu vou pôr um break. Aí cê tá ligado, é sem passagem. Te chamei no Instagram, se soubesse que você era ruim assim, a gente tinha mandado a primeira mensagem. Só que agora, meu parceiro, eu venho pra falar, toda vez que eu saio da batalha, seu primeiro a me cumprimentar. Como que você fala que eu sou ruim? Vai se fuder aí, parceiro, o seu verso não dilui. Eu cumprimento todo mundo, eu sou underground, cultura, hip hop, vagabundo. Até porque eu sou racional, a humildade numa batalha de rima sempre foi o principal. Só que você não é humilde, você é simpático. E agora nesse verso você vai tomar sufoco. Você é simpático e eu sou antipático. Na sua freia eu tô tipo freio de base. Eu sou simpático, eu vou além. Se eu não for simpático com gente da minha gente, eu vou ser simpático com quem? Cê tá ligado porque eu sou verdadeiro. Eu venho pra batalha, mas apanho o dia inteiro. Segura. Família, vocês pegaram a visão da rima mesmo, certo? Antes de nós puxar o barulho pro campeão, eu quero que vocês façam muito barulho pro Enzo Negralho e pro DJ Tadelas, que somou muito aí hoje. Certo? Satisfação aos dois que estão com nós aí, todo mundo que tá também envolvido, mas aí, Tadelinha, Negralha, batalha foi diferente hoje, graças a vocês, um momento especial. E vamos na ordem de rima, certo? Quem pegou a visão, pegou, e quem não pegou, moscou. Por ordem de rima, pra quem gostou das rimas da lua, faz barulho. Pra quem gostou das rimas do Tito, faz barulho. Bateu daqui, bateu de lá, ficou difícil, vamos tentar de novo. Lua. Tito. Eu acho que eu peguei a fita. Deu lua. Vocês querem mão? Quer mão? Demorou. Aí, DJ, liga essa luz aí, mano, por favor, pra ajudar. Certo? Ó, parada é a seguinte, sem perder o foco, vou começar contando daqui. Pra quem gostou das rimas da lua, levanta a mão e mantém, por favor, até eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pra quem gostou das rimas do Tito, levanta a mão e mantém até eu terminar de contar, Tito, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deu lua, certo?